E aí, pessoal, tudo certo com vocês? Me chamo Patrícia e estou aqui para ensinar no meu canal tudo aquilo que eu faço durante as minhas receitas, meus tricôs, meus crochês, minhas ideias, minhas maluquices. Sejam bem-vindos aqui. E se tu ainda não se inscreveu, te inscreve aí, fica à vontade. E se tu tá gostando já do meu canal e já conhece, compartilha com os amigos, com as pessoas que tu acha que vão curtir essas ideias, essas coisas que eu invento aí, tá bom? Bom, como vocês viram, a gente vai fazer aqui o cardigan coloridão, tá? Que são sobras. Estou olhando para lá, olhando para cá, né? Para ser atrapalhada com câmera. Sobras de fios, tá? Sobras não quer dizer que são sobrinhas, né? São fios que tu às vezes tem só um novelo de uma cor em casa e tu quer complementar ele numa peça, né? Então, acho que vocês já estão entendendo a bagunça aqui do fundo, né, gente? Isso aqui eu deixei proposital para vocês verem a zona que tá, né? É daqui mesmo que tá saindo, né, o cardigan. Estou usando esses fios maravilhosos da Círculo, que eu amo. Esse aqui é meu choque, meu predileto, tá, gente? Vejam que maravilhoso que é. Amo demais. Amo o Premier também, adoro demais esse fio aqui. Tudo um fio, tá? Tudo um cabo. Só tô usando um, tá? Não tô misturando dois em dois. Esse aqui é daqui mesmo. E assim vai, gente. Eu tô usando. Ó. Sabe? Por quê? O objetivo é colorir um pouco a rede social, colocar bastante energia colorida, de amor. Porque normalmente assim, eu faço uma peça monocromática, uma peça de uma cor só, minimalista. Ou depois eu faço uma peça colorida. É assim que eu vou fazendo, sabe? Pra dar uma mixada, né? Assim, pra não enjoar. Porque se me deixar, ou eu faço do preto, branco, ou cinza, ou sei lá o quê, né? Porque eu gosto. Mas eu amo um colorido também. Porque é bom demais. Então, eu já tô fazendo aqui, vou mostrar pra vocês, tá? Claro que vocês já viram a peça pronta aí, né? Já tem foto na capa, tudo porque a gente vai fazendo o vídeo, vai construindo e vai fazendo, né, gente? Estou fazendo aqui, como vocês estão vendo, tá? A receita, gente, eu vou deixar anotadinha na descrição, tá? Não tem segredo. Ela é basicamente as cores que eu tenho. Eu vou deixar até o número da cor que eu tiver ainda, o número da cor aqui. A marquinha, se é Molé, se é Premier, se é Choque, sei lá o que for amiga, tá? Que são esses que eu realmente estou usando. E aí, se quiserem fazer igual, façam, ou façam o que vocês tiverem em casa. O grande segredo para ficar bacaninha esse cardigan é a gente seguir uma sequência com oito carreiras. Cada cor, oito carreiras, tá? Só isso. Cada cor, oito carreiras. E assim vai indo. E ter uma harmonia fiel nas cores, quer dizer, é um gosto pessoal, tá, gente? Essa história de cores, de pantones e tal. Tem gente que não curte coloridão. Eu gosto, porque eu gosto às vezes de usar uma calça preta, uma bota marrom e uma peça colorida em cima. Esse é meu estilo. E nada mais do que a gente colocar a nossa característica da nossa marca, né? Exatamente como eu falei, a nossa característica na nossa marca, né? Então vai ter muita coisa daquilo que eu uso, usaria e aquilo que eu inventaria que talvez quase ninguém usaria. Uma coisa assim vai ter por aqui no canal, certo? Então aqui, gente, eu tô finalizando agora a última sequência de oito carreiras, que vai ser no Premier 8, do Premier Laranja, quer dizer, perdão, essa cor maravilhosa. Oito carreirinhas, eu vou fazer aqui, ó, essa sequência aqui, como eu fiz aqui, né? Vou fazer aqui em cima agora oito carreiras e eu vou tirar da agulha. Vai dar quase que uns 60 e tantos, 70 e tantos de centímetros de altura de peça, tá? Eu faço tudo maxi largão. Vocês já perceberam que eu gosto de peças grandonas, largonas, despojadonas, porque eu me visto assim, eu gosto de me vestir assim, principalmente no inverno, que é a minha estação predileta. Então, acostumem, vocês vão me ver sempre com peças mega largonas, despojadas, porque ai, eu adoro, é confortável e tu fica como tu quer, veste o que tu quiser, tudo certo, tá? Aqui tá o caderninho, ó, eu tô fazendo, tá? Anotando tudinho pra vocês e pra eu não me perder. Porque se um dia alguém quiser uma reprodução, se eu achar essas cores de novo um dia, né? Vamos torcer que exista. As partes das frentes, que são aquelas duas partes assim, eu vou contar pra vocês. Ela tem um segredo pra não ter erro nessa receita.
Então fica aí no vídeo, não vai embora, que esse segredo eu já já vou contar para vocês, tá? Já volto. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Vou iniciar hoje aqui esse cardigan lindo que vocês viram na foto ou no vídeo anterior, com o propósito de fazer vocês pensarem bastante nas cores, na questão de cores que vocês gostam para combinar uma peça, aproveitar os restos de linha de lã que tem em casa, principalmente, que é o meu caso também, tá? E reaproveitar tudo que puder fazendo uma peça bonita, estilosa, uma peça que vocês possam vender, possam fazer para usar, como quiserem, tá? Nós estamos iniciando então o cardigan, tá? Na agulha 4,5, gente. 4,5, tá bom? Agulha 4,5, certo? Essa é a barrinha que eu tô fazendo, a barrinha 3 meia e 2 tricôs, tá? Barrinha 3 meias e 2 tricô. Pra ficar um pouquinho diferente do convencional, né? A gente sempre acaba fazendo os mesmos tipos de barra, né? Tô usando aqui agora, nesse momento, fio amiga, tá? A cor eu já não tenho mais, como é uma sobrinha de fios, né, gente? E tô fazendo, então, a barrinha 3 meias e 2 tricôs. Eu vou mostrar pra vocês como ela é, só que agora eu tô do lado avesso, daí eu vou fazer 3 tricôs e 2 meias, provavelmente. O que que tem aqui? Vamos lá, então. Vamos começar. A barrinha, então, né? Eu já fiz uma carreira, fiz a primeira carreira no lado direito, né? Que é 3,5 e 2 tricôs. Então, agora nós vamos fazer o inverso àquilo que pede, né? Aquilo que a receita pede. Então, vamos lá. Aqui tem um meia, dois meias e três tricôs. Um, dois, três, um meia e mais um meia e três tricôs. Um, dois, três. Vamos lá, mais devagarinho. Ó, é uma cor escura, né, gente? Desafiadora de fazer para mostrar. Um meia, dois meias. E os três tricôs me esperando ali, ó. Um, dois, três. E assim vai, gente, até o final da carreira, tá? Fazer como os pontos estão se apresentando, tá bom? Sempre olha, busque entender o ponto que vocês estão fazendo. Dois meia. E assim eu vou seguindo aqui, fazendo, tá? E a gente vai trabalhando juntos. Olha que lindinho já tá ficando. Esse é o ponto, o lado avesso, né? Esse aqui é o lado direito, tá, gente? Eu continuo aqui, depois a gente volta e continua a barrinha e tudo mais que tiver pra fazer. Beijão. Depois de finalizar as costas, tá? Finalizamos as costas. Certo? A gente vai fazer agora as duas frentes do cardigan, tá? Para isso, gente, eu fiz um moldezinho para vocês entenderem. Ah, parece besta, mas não é, tá? As costas finalizadas, né? E nós vamos fazer agora as duas frentes do cardigan, tá, gente? A frente número 1 e a frente número 2. Certo? Aqui. Lembrando, nessa receita eu coloquei 110 pontos, 110 pontos na agulha 4,5, onde eu comecei fazendo a barrinha, tá? Essa barra aqui, que foi a barrinha 3,6, 2 tricô. Vira o trabalho no avesso e segue os pontos como eles se apresentam, tá? Vai ficar 3 tricô e 2 meia. Depois volta pra frente de novo. 3 meia, 2 tricô, tá? É assim a barra que eu inventei na hora. Dá pra inventar milhões de barras, tá, gente? Beleza. Depois de fazer a barra, eu fui subindo com as cores, como vocês viram, né?
E terminei, finalizei. Eu não medi o comprimento ainda, mas deve ter dado uns 60 e poucos, quase 70 de altura. Acho que não ficou tão grandão, não, tá? O que que tem que tomar cuidado, como eu falei pra vocês, né? Não desistirem do meu vídeo. O que que tem que tomar cuidado com as frentes? Pessoal, quem for fazer as duas frentes ao mesmo tempo, como eu gosto de fazer mangas, frentes de casaco, o que que mais eu faço ao mesmo tempo? Às vezes eu até faço a peça frente e costas ao mesmo tempo, né? Já falei pra vocês que eu tenho essa questão, tá só chacoalhando tudo aqui. Tá, gente? Porque eu tenho aquela coisa da simetria, sabe? Quando é uma peça simétrica e eu tenho medo de errar, então eu sou muito perfeccionista, eu acabo fazendo junto pra não ter erro. Então eu trabalho na agulha, tá? As duas peças ao mesmo tempo. Eu vou trabalhando ao mesmo tempo, tá? Frente e costas. Perdão, as duas frentes ao mesmo tempo, tá, gente? Tomar um cuidado muito grave, é muito sério, porque quando for fazer as frentes, tu vai fazer a barrinha, tu tem que lembrar que uma frente vai ficar pro lado de cá da costura e outra frente pro lado de lá da costura. Quem for fazer acabamento em barra, como eu vou fazer, vocês vão entender depois no vídeo adiante, tá? Tem que cuidar isso aí. Agora, se tu fizer a frente só com as listas e sobe, tudo certo, vai ficar tudo certo. Mas quem for fazer as frentes com acabamentos já e barras, barrados e acabamento, tem que lembrar o lado que vai para a costura e o lado que é central da barra. Confundiu tudo, né? Eu sei que tá confuso, calma que no próximo vídeo agora aí, na sequência, eu vou mostrar para vocês o que eu tô falando, tá? Espera aí, não vai embora. Então, pessoal, para fazer as frentes do cardigan, tá? Eu já tô dando uma acelerada aqui para o vídeo não ficar comprido, porque não tem dificuldade, tá? A grande questão é a seguinte, eu quero falar com vocês uma coisa. Eu já acelerei, já fiz as cores que eu tinha em casa, lembrando que o cardigan se chama cardigan coloridão, tá? Justamente para reaproveitar os materiais que temos em casa. Certo? Então, o que eu tinha em casa são essas cores, eu tentei botar harmonia, harmonizar, sei lá, da maneira que eu pudesse em casa, do que eu tinha, então fui fazendo, tá, de modo que eu gosto, assim, cada um faz com as cores que tem em casa, lembrando. E também vou deixar as cores que eu trabalhei pra quem tiver interesse, tá, gente? Anotado na descrição aí, como vocês estão vendo. Bom, sugestão, fazer frente e costas. Fazer as duas frentes ao mesmo tempo, tá, pessoal? Mas tem um segredinho, eu vou falar com vocês agora. Vamos lá. Coloquei 53 pontos pra cá, nessa frente 1, e nesta frente 2, 53 pontos também, tá? São iguais, certo? Aqui, eu coloquei. Eu fui trabalhando o ponto meia, tá? Gente, cuidei muito isso que eu vou falar agora, prestem atenção, isso é sério, tá? Você vai fazendo o ponto meia, tá? Vai fazendo o ponto meia, certo? E chega uma hora que você vai fazer a barrinha, vai continuar essa barra aqui que eu fiz 3x2. Ou a que tu quiser criar, sei lá. Eu fiz uns 23 pontos de barra, mais ou menos, tá? Aqui. Até aqui, tá bom? Então, lembrando. Uns 30 pontos de meia e uns 23 pontos de barra, tá? Na outra frente, que é a frente 2, que a gente colocou como frente 2, tu já começa fazendo os 23 pontos de barra. E depois os 30 de meia. Gente, isso é muito importante. Para essa ocasião que a gente está fazendo listras, para essa ocasião que a gente está trabalhando com ponto na frente que é meia e a barrinha, né? E atrás fica o avesso, tá? Assim é o avesso, tá bom? Esse é o avesso do trabalho, tá? E essa é a frente do trabalho que a gente determinou aqui.
num modo mais técnico falando, também é o certo, né? Aliás, o tricô não tem certo e errado, mas esse é uma frente e isso é umas costas, ao avesso, tá? Mas tu pode também, quem quer usar, fazer isso aqui e botar na frente, cada um faz como quiser, tá? Mas neste caso aqui, isso é frente, isso aqui é costas, tá bom? Costas de avesso. Lembrando, são as frentes do cardigan, tá? Eu faço as duas ao mesmo tempo, para não dar erro de contagem, não dar erro de listra, não dar erro de nada, tá bom? Recapitulando: 30 pontos de meia básico, meião, assim, eu nem tô com a próxima cor aqui pra não dar, tá? Meia. E daí os 23 pontinhos aqui, tu faz uma barra. Ou quer fazer mais, tá? Tu que sabe. E no próximo, tu já começa fazendo a barra e depois o meio. Então, o que tu faz aqui, tu inverte aqui, tá bom? Pra que já fique pronta as tuas frentes. Na hora que tu for costurar, tu já vai entender que é assim que fica, tá? Quando eu comecei a fazer cardigan, um tempo atrás, eu errei muito com isso. Porque eu tava trabalhando com ponto pipoca e eu errava. Eu fazia assim, né, como tá aqui, e aqui eu começava fazendo meia e aí, sabe, atrapalhava. Então, assim, gente, prestem muita atenção nisso para vocês não ficarem frustrados, que eu já tive que desmanchar muita coisa por falta de atenção, tá? É esse o desenho deste trabalho que a gente tá fazendo, certo? Ponto meia tem no canal como faz. E a barrinha é 3 meia, 2 tricô, tá? Então, é com o que a gente fez aqui, supostamente. Tá? Então, a quantidade de pontos que tem aqui também da barra, toda a barra, né? Toda a barra, tem todo o começo de barra, tá? É a mesma quantidade que tem no cardigan das costas, tá? Pra poder casar na hora de fechar a costura. E depois a gente faz a barra e sobe ela aqui com as suas cores e tal. Tem gente que prefere fazer, sabe como? Eu acho que bonito, eu já fiz isso, mas eu acho que dá muito trabalho, por isso que eu não faço. Primeiro faço só as partes da frente, tudo em meia. Tudo, tudo, tudo. Essa barrinha toda em meia, tá? Meia, meia, meia. Depois tu fecha, tu bota na agulha por aqui, vai, vai, vai preenchendo a tua agulha de barra. Fica legal, fica lindo. Tem um monte de gente que faz assim, mas eu acho que dá muito trabalho. Aí encarece o cardigan, sabe? Então eu não faço assim. Tá bom? Bom, gente, como eu falei, o canal, ele tem o propósito de ensinar aquilo que eu faço pra vocês, né? De um modo caseiro, modo fácil, sem complicar e sem fazer vocês ficarem tristes ou frustrados. A ideia é facilitar a vida de vocês, tá? Certo? Deixa eu dar uma contada aqui com vocês, numa questão. 2, 5, 2 mais 5, aqui ó, 5, 10, 20, tá certo. 23 pontos de barra, então, e 30 de meia. Tá bom, gente? Por enquanto é isso. Depois a gente continua, tá bom? Falamos então. Então, gente, as mangas. Pra fazer as mangas, eu peço desculpas pelo barulho. Puta que pariu, caralho. Nas mangas, pessoal, peço desculpas pela música de fundo, né? A gente moro em casa, então a vizinhança em janeiro resolve fazer férias, né? Coloquei até o microfone lapela, ele vai aparecer aqui, ó, o fiozinho. Tá? Pra ver se melhora um pouco o áudio, tá bom? Não tem o que fazer, né? A gente tem que gravar no canal, então a gente passa por esses desafios, tá? Bom, já fechei os vidros aí que eu tô morrendo de calor pra gravar. Vamos lá. Nas mangas, pessoal. Bom, fizemos as costas, fizemos as frentes, né? E agora as mangas. Coloquei 30 pontos numa manga, 30 pontos na outra manga. Segue fazendo os mesmos pontos que a gente fez de os pontos de barra, tá? 3 meias, 2 tricôs, certo? Como vocês já fizeram no anterior, vou fazer mais uma vez aqui. 1 meia, 2 meia,
3 meia. Tá? Vou levantar pra ficar melhor. Eu sei que dá pra aproximar o telefone, mas eu consigo enxergar. E 2 tricôs. Vamos lá. Desculpa. 1 tricô. 2 tricôs. De novo. 1 meia, 2 meia, 3 meia. 1 tricô, 2 tricôs. E assim vai indo até o final. 1 meia, 2 meia, 3 meia. E 2 tricôs. Tá, gente? Eu vou fazer um tamanho de barra que eu tiver afim. Acho que vai ser um barrão, assim. Vou ver aqui. E aí, quando eu finalizar, eu mostro pra vocês. E a gente segue a sequência. Segue a sequência, bom, né? A gente continua o vídeo aqui. Certo, pessoal? Gente, nas mangas, eu já deixei pronto uma imagem pra vocês verem aqui, ó. Fizemos agora os punhozinhos, né? As ribaninhas, como é que vocês querem chamar, né? 3x2, tá? 15 carreiras, tá, gente? 15 carreiras. 30 pontos, 30 pontos. Beleza? Joia. Esses fios aqui que sobram, eu uso pra costurinha depois e tal, tá? Por isso que eu deixo. Esses fiozinhos aqui que vocês estão vendo, aqui, tem um cabelo aqui, ó. Eu já fico nervosa. Eles são para fazer o engate da próxima cor que nós vamos usar, que é esta daqui. Esse aqui é o molê, tá? Depois tá lá na descrição a cor. É um molezinho, né? Neonzinho, assim, né? Tá? Olha como eu faço, gente. Para reaproveitar bem o material, para não ter muita sobrinha. Eu pego o fio de dentro. Vou ver se eu vou pegar hoje. Ó, peguei. O fio de dentro. Tá? Vamos fazer juntos isso. Eu fiz em todos o trabalho do cardigan. Tudo que eu faço de emenda, tem uma emenda mais perfeita, tá, pessoal? Que vocês fazem, tá tudo bem, tá? Ó. E faço um nozinho. Nozinho bem básico, tá? Clássico. Bem reforçadinho pra não abrir, tá? Eu já sou um pouco perfeccionista, eu já vou cortando as coisas logo. Porque eu fico no gosto de fazendo acabamento na hora, tá? E aí, tu pega o fio de fora e emenda aqui, tá? São umas dicasinhas que, de repente, vocês ainda não tiveram a ideia de fazer, ou já fazem. Ou quem tá chegando, seja bem-vindo ao canal, né? Se não se inscreveu, se inscreve aí. Se tá gostando, dá like, comenta. Diz aí se tu faz assim também, o nozinho. Se tu faz aquele nó mais bonitinho, tá? Tudo bem. Então, um novelinho de 40 gramas de molê, eu reutilizo a parte que sai o fio de fora e o fio de dentro, tá? O começo e o fim do fio. Que não, né? Na verdade, não quer dizer que é começo e fim, mas enfim. Ó. Vamos começar, então. Agora, a gente vai fazer aumentos, tá? Nós vamos fazer aumentos com aquele aumento que eu sempre faço em todos os meus trabalhos, tá? Como vai ser? Vamos lá. Deixa eu só me ajeitar aqui um pouquinho, peraí. Nós vamos pegar agora, trocar a agulha. Lembrando que a gente tá no lado avesso do trabalho, tá? 15 carreiras. Estamos lá do avesso do trabalho. Agora, nós vamos para a 16ª carreira, tá? Troca agulha. Lá vou eu para a minha 6, que eu amo. E aqui nós usamos a 4,5, tá? Como a gente usou no trabalho de todas as partes. Vamos lá. Eu vou pegar esse ganchinho aqui que tem. Vou dar uma aumentada na tela, peraí, gente. Pode ajudar um pouco, né? Melhorou? Espero que tenha ajudado vocês. Vamos lá. Eu pego esse ganchinho, dou uma voltinha e coloco aqui. Entenderam? Esse é o primeiro que eu faço. E faço um meia. Aí, começa efetivamente os aumentos agora.
Tá? Eu vou embaixo do ponto meia, puxo e faço um meia. E faço um meia nesse mesmo ponto na parte de cima. Já temos três aqui. Tá? De novo, embaixo do ponto meia, eu faço um meia. E no ponto meia, efetivamente, eu vou fazer um meia. Tá? Vamos de novo. Agora, no avesso, onde aparece avesso, eu pego nesse negocinho aqui e faço um meia. E no próprio ponto que é avesso, eu vou fazer meia também, tá bom? Tudo meia aqui. Tudinho meia. Mais uma vez. Eu pego esse ganchinho aqui do avesso, né? Do ponto tricô, aliás, e faço um meia. E aí, eu faço um meia aqui. Ó. São aumentos, tá, pessoal? Já tá aumentando. Então, a cada ponto que eu vou embaixo e faço um meia, é um aumento. E quando eu faço ele em cima, é simplesmente fazer ele em cima, tá? O ponto normal. Vamos de novo. Agora, eu estou na carreira do meia, né? Vou embaixo, faço um meia, e em cima, o clássico meia que eu iria fazer igual. Vocês estão entendendo? Comenta aí se vocês estão entendendo. Existem milhões de fórmulas de fazer aumentos, tá, gente? Eu faço assim. Pode ser que tu não faça assim. Não quer dizer que como eu faço errado é certo, nem como tu faça errado é certo. Tudo pode ser certo, tá bom? Estão entendendo? Embaixo do ponto, um meia. E o meia clássico no mesmo ponto em cima. Devagarinho. E assim segue o vídeo, gente, até o final, tá? Eu vou fazer o aumento todinho aqui e eu vou voltar depois que a gente vai fazer mais uns aumentos, tá bom? Agora a gente fez esse aumento, né, a cada ponto, certo, pessoal? Não bastasse, não estou satisfeita, eu quero que fique com 80 pontos em cada manga, tá? E ficamos com 61, certo? Fazendo as contas aqui, eu preciso colocar mais 19 pontos de aumento aqui e mais 19 pontos de aumento aqui. É assim mesmo, tá, pessoal? Dá nos nervos, né? Esse aqui é o lado avesso, tá? O lado avesso, no caso, é onde a gente vai fazer as pipocas daqui pra cima e aqui vai ser a frente depois, tá? Bom, vamos lá então. Deixa eu só ajeitar aqui que eu tô com um monte de fio. Agora melhorou. Estava eu calculando aqui. A gente já vai fazer um novo aumento aqui nesse lado, no comecinho, tá? Vou aumentar um pouquinho acho que fica um pouco melhor, né? Isso. Tá. Eu faço novamente o um aumento aqui, aqueles aumentos que a gente estava conversando, né? Já vou fazer o meio. Isso tudo vai ficar um detalhezinho muito bonito, tá, gente? Na manga. Não se preocupem, não vai ficar aquelas coisas mal feitas, tá? Agora, eu vou vir aqui, ó. Um, dois, né? Vou até fazer o ponto. Vamos fazer em avesso. Um, dois. E esse aumento aqui, ó. Vou fazer em avesso, tá? Certo. Agora eu vou para quatro, para mais dois, aliás. Um, dois. E esse aumento aqui.
Tá. Agora eu vou fazer de quatro em quatro, ó. Um, dois, três. E nesse quatro, eu vou fazer um aumento no quarto ponto, né? Um, dois, três. E aqui no quarto ponto eu vou fazer aumento. Isso eu vou fazendo até o final, tá? Um, dois, três. E aqui no quarto ponto eu vou fazer aumento. Tá, gente? Vão contando aí pra chegar até 19, tá? Aqui pelo final eu vou ter que também dar uma engembrada de dois em dois para dar para chegar aos 19, tá, gente? Estão me entendendo? Como é um número ímpar e quebrado, eu preciso engembrar os aumentos aqui para ficar bonito, né? Aqui eu comecei fazendo aqui um aumento, aí a cada dois eu fiz a cada dois, né? Aumento. Aí depois eu fui fazendo a cada três, né? Aí no quarto ponto aquele aumento. Então assim eu vou fazendo até o final, tá, gente? E aí, somando 19 pontos a mais para fechar os 80 de aumento total cada manga. Então, depois de colocar todos os pontos que eu queria na agulha, ficou amontoadão assim, tá, gente? É desse jeito mesmo, tá? Aqui tem 80 pontos e aqui tem 80 pontos. Ou seja, eu fiz dois aumentos em duas carreiras, tá? Por enquanto, espero que vocês tenham entendido. Agora eu vou seguir fazendo ponto pipoca. O ponto pipoca aqui no canal, vocês já têm a receita como faz o pipoca. Tem vídeo separado explicando o pipoca tradicional e o pipoca rendado. Neste caso, nós iremos fazer o ponto pipoca tradicional, aquele um mais fechadinho, mais conhecido como. Agora nessa carreira a gente vai fazer uma carreira de meia, por exemplo. E neste lado, que é o avesso, nós vamos fazer a carreira das bolinhas, tá? Também quero lembrar vocês que eu inverti o punho, tá? É, nos trabalhos do. Vai ter gente que vai falar isso, eu já vou falar agora, tá? Nos trabalhos do cardigan, da frente do trabalho do cardigan lá, né? Todo ele é assim, ó, 3 meia, né? 3 meia e 2 tricôs. Não me dei conta, gente, e eu errei, tá? Na hora que eu fui colocar, pelas trocas de fio, a gente se atrapalha às vezes, então cuidem isso, tá? Eu coloquei o inverso, né? Eu coloquei na agulha pelo lado diferente, né? Como eu falei pra vocês, eu coloquei pelo lado direito, agora eu não sei mais. Eu só sei que vocês cuidem aí se vocês querem, quando fizerem uma barra diferenciada, tá? Pra colocar o lado certo na agulha e na troca de fio aparece isso aqui, tá bom? Aparece isso aqui, tá? É, foi um engano meu, peço desculpas, mas eu não vou refazer o vídeo, até porque isso aqui ninguém vai notar e eu também não tô nem aí, porque é assim mesmo, tá? Então, vou fazer a barra 2 por 3 no, nos punhos, tá bom? Quem gostou, gostou. Quem não gostou, faça do seu jeito, tá tudo bem, tá tudo certo. Errar é humano. E eu já te falei pra vocês que nesse canal eu não vou ficar editando vídeo, eu não vou ficar refazendo peça. Se, eu vou mostrar os erros e os acertos. Sempre terá erros e acertos aqui pra mostrar que eu sou um ser humano como qualquer um, tá? A gente erra e acerta, certo? Não sou perfeita, como muitos dizem, ah, a fada do tricô, a perfeição no tricô. Não sou isso, nada disso. Eu estou aqui para aprender com vocês. Por isso que o canal diz, canal do Ateliê Patrícia Raimo, vem aprender com o que eu faço, vem aprender comigo, né, gente? Tá? Então, na hora que vocês forem fazer a troca de fio de vocês, né, façam pelo lado direito, não pelo lado avesso, como eu fiz. Falei certo agora? Falei, eu acho, né? Tá bom, meus amores? Eu sigo aqui fazendo carreiras em pipoca e a manga toda praticamente vai ser no ponto pipoca até aonde eu quiser. Eu vou ver ainda porque eu estou criando a peça. Tá, gente? Um abração, até logo então. Mangas finalizadas, pessoal, tá? Terminamos. Eu vou dizer exatamente o que que eu fiz, tá? Tudo que tem aqui vocês sabem fazer. Absolutamente tudo, tá? Vocês sabem fazer o 3 meia e 2 tricô, como eu disse no vídeo, na passagem anterior. Eu fiz o inverso na gaitinha, porque eu me enganei, né?
Tinha que ter feito aqui, colocado os pontos e aqui começado, mas acontecem, né? Estamos aqui sempre a erros e falhas, como qualquer ser humano, não tem problema. E eu achei até ficou bem bonito também, ó. Ó, ficou dois meio e três tricôs, tá? Tudo bem, cada um faz como quiser. Fizemos aqui, fizemos, eu digo que vocês fazem comigo o trabalho, né? Aqui nós temos um punho na agulha 4,5, tá? Nessa cor amiga, que é o marrom mais escuro. É tudo que eu tinha em casa, tá, gente? Vocês façam as cores que vocês quiserem. Repito, o que eu fiz aqui não precisa ser igual, façam melhores que eu. Vocês são muito capazes de fazer coisas muito melhores que eu, então evoluam nas cores, evoluam no que vocês tiverem em casa, tá? É, o restinhos de lã, restinhos de que tiver, ou fios soltos que tem lá e não sabe o que faz, ou um novelo de alguma coisa, é a tal coisa. Vamos usar a criatividade. O que eu tinha em casa, então, é esse marrom, tá? Que a noite ficou bem escuro agora, tá? Desculpa que tá chacoalhando o meu negocinho aqui, porque ele não tem apoio, não é um tripé, é um outro negócio. É 15 carreiras, tá? Aqui fizemos aquelas duas carreiras de aumento. No total, aqui ficou exatamente 12 centímetros, tá? Aqui ficou 9 centímetros. Pipoca, pipoca, tá? Aqui são dois tons de marrom e bordô que eu tenho e tal. 6 centímetros. Tudo assim, tá? O laranja neon, esse laranja neon deu 5 centímetros. Esse rosa deu 3 centímetros. E o verde, finalizando, deu exatos 8 centímetros. O total de altura da manga, comprimento da manga, tá? 48 centímetros, certo? E a cabeça da manga, que é isso aqui é a parte que vai abaixo da suvaqueira, né? Sendo mais grossa com vocês, deu 60 centímetros, tá? Obviamente que na hora que fechar, eu fiz proposital para ficar bem largo, porque eu quero uma peça bem despojada, tá bom? E ela fica assim nesse sentido assim, agora não vai dar pra mostrar, mas enfim, depois que estiver pronto, vocês vão ver. Vai ficar bem largão, bem fofão, bem como a Patrícia gosta, tá? Pessoal, espero ter ajudado vocês, finalizamos as mangas. Eu já fechei o ombro com as costas, tá? E é isso, acompanhe o próximo vídeo, então, mostrando a peça pronta pra vocês. É isso, gratidão, espero que tenham gostado. Desculpa as minhas falhas, acontece, estamos aqui para aprender juntos. Como eu te falei, é um canal, como eu falo para todo mundo, é um canal de boas, para a gente construir, evoluir, errar, acertar, sempre com sujeito a ter erros e acertos no momento. Não vou ficar editando vídeo para ser bonitinha aqui no YouTube, eu vou continuar sendo como eu sou, tá bom? A pessoa imperfeita buscando a evolução e buscando aprimorar todo conhecimento a cada dia. Um beijão para vocês e gratidão. Olá, tudo bem? Então, gente, o resultado do casaco é esse, tá? Eu estou aqui no meu ateliê, ele é pequenininho, tá chovendo muito aqui no Rio Grande do Sul e eu não consegui fazer fotos em estúdio externo. Então, aqui dentro de casa é o melhor lugarzinho que eu tenho, tá? Vou mostrar pra vocês como ele ficou. Eu espero que vocês tenham gostado ou não também, não tem problema, porque é uma cor muito ousada, né, gente? É uma cor ousada, é uma cor, são tons ousados, tem que ter estilo, tem que gostar. Eu mais ou menos vesti um look, tá? Tá lá nas minhas redes sociais, lá no Instagram, no Facebook. Mais ou menos vesti um look como eu usaria, né, este casaco. Se fosse meu, que eu acho que vai ficar pra mim, porque eu amei. Então, assim, coloquei uma bota marrom, uma calça rasgada, espojada, uma blusinha preta básica e ele, certo? E se em dias frios for mais ainda, colocaria algo assim, ó, junto com isso aqui, né? Entendeu?
faria um look meio louco assim. Porque esse é o meu estilo. Cada um tem o seu estilo, tá bom? Espero que tenha ficado ao agrado de vocês. Aqui está ele. Eram sobras de fios, tá, pessoal? Sobras de fios. E onde as sobras de fios, a gente usa o que a gente tem. Então, o que eu tinha, tentei deixar da melhor maneira possível. Colocando os tons tendenciosos, né? Moda. 2021 vai pedir muito neon. Então, seguindo as tendências do neon, aqui está o casaco, né? Tá bom? É isso, então. Segue o barco. Quem gostou, gostou. Quem não gostou, tudo certo. Receita aí na descrição. Agora vocês estão me vendo. Um beijo, muito obrigada.